coração na boca aqui, porque o Hamilton é uma referência que eu, desde que comecei a estudar música, ouço, admiro. E assim, pegar essa obra do Villa-Lobos é uma alegria só, né, mesmo? Porque primeiro a gente fez uma peneira grande, né? Botamos várias músicas, a gente foi escolhendo, afunilando, né, até chegar nesse repertório. A ideia de fazer esse trabalho foi da Daniela, que é da BG Produções, usando obras de Villa-Lobos de uma forma tocada, da forma como nós achamos que deveria ser tocada. Hamilton Godoy com Gabriel Grossi, né? Para mim foi bom porque eu já tinha tocado Villa-Lobos na minha formação de música, porque eu fazia música erudita antes, então não foi complicado escolher. E com a ajuda do Gabriel, nós chegamos a um repertório que nós achamos que tem muito a ver com tudo que ele fez. Brasileira, na verdade, ela começou a existir depois do trabalho que o Villa-Lobos fez. Você vai ver que antes dele nós tínhamos uma música, um conhecimento que vinha do exterior, né? Todo, digamos assim, importado, mas o Brasil não tinha uma cara ainda musical definida. Então nós devemos hoje a música, a cara da música brasileira, a ele, e ele influenciou uma gama muito grande de autores eruditos e populares também. Legal também que eu conheci muita coisa, eu fui no Museu Villa-Lobos, peguei bastante material, fiquei pesquisando, ouvindo muita coisa.